enquanto nos dirigimos em direção ao Estádio Palma Travassos, casa do Comercial Futebol Clube, é inevitável que alguns critiquem devido à fase menos favorável que o time atravessa no momento. No entanto, este vídeo tem como objetivo destacar que este grande clube não se resume apenas ao seu desempenho atual. É uma instituição de rica tradição e história, construída ao longo de décadas de dedicação e paixão pelo futebol. É fácil ser influenciado pelo que está diante de nossos olhos, mas é importante lembrar que a grandeza de um clube vai além de uma temporada ou resultado isolado. O Comercial Futebol Clube é um verdadeiro símbolo de perseverança, superação e orgulho para sua comunidade e torcedores. Enquanto exploramos as memórias e conquista desse estádio ícone, somos lembrados de que o verdadeiro espírito esportivo está enraizado na jornada, nos altos e baixos, nas vitórias e derrotas. E é isso que nos inspira a continuar apoiando e celebrando este clube, não apenas nos momentos de glória, mas em todos os momentos. Portanto, convido você a se juntar a nós nessa jornada através da história do Estádio Palma Travassos e do Comercial Futebol Clube. Vamos honrar as tradições, valorizar as conquistas e lembrar que no futebol e na vida, a verdadeira grandeza é medida pela história que construímos juntos. Bem-vindos a uma jornada emocionante pelo coração do futebol em Ribeirão Preto. Prepare-se para descobrir a história fascinante do estádio Doutor Francisco de Palma Travassos, um verdadeiro marco no cenário esportivo brasileiro. Localizado em Ribeirão Preto, estado de São Paulo, o estádio Palma Travassos, ou simplesmente a joia de cimento armado, é muito mais do que um campo de futebol. É o lar de memórias, paixões e glórias do Comercial Futebol Clube. Em meados de 1958, o sonho começou a ganhar forma. Sob a liderança visionária do presidente Belmácio Pousa Godinho, o verdadeiro projeto do estádio começou a tornar vida, embora as obras só fossem iniciadas 3 anos depois, em 1961. O estádio mudou para sempre em outubro de 1961, quando Francisco Palma Travassos, renomado engenheiro civil e fazendeiro da região, fez uma doação generosa de terra para a construção do estádio, permitindo que o então presidente Romero Barbosa desse início às obras. Quatro anos de trabalho árduo culminaram na inauguração do estádio em 14 de outubro de 1964. Naquele dia memorável, o Comercial enfrentou o Santos em um jogo amistoso, com um público impressionante de 27.921 pessoas testemunhando a história sendo feita. Desde então, o Palma Travassos viu muitos momentos memoráveis
em 4 de fevereiro de 1966, os refletores foram acesos pela primeira vez em uma partida noturna contra o Palmeiras, marcando outro capítulo emocionante na história do estádio. O estádio também foi palco de recordes de públicos, como no clássico Come Fogo de 1958, e recebeu importantes jogos de grandes clubes, incluindo Corinthians, Santos e Botafogo, além de sediar finais emocionantes do Campeonato Brasileiro. Talvez o momento mais marcante tenha sido em 22 de março de 1972, quando Garrincha marcou seu último gol como profissional no estádio Palma Travassos, encerrando sua carreira de forma emocionante. Assim, o estádio Palma Travassos continua a ser não apenas um local de competição, mas um símbolo de paixão, determinação e história. Unidos pelo amor ao futebol, nos celebramos este lugar onde os sonhos se tornam realidade e as lendas vivem para sempre.